Fala pessoal, iniciando aqui mais um vídeo para o canal Danilo Dele. Pessoal, estamos aqui na Casa do Norte, aqui em Peru e São Paulo. Vou mostrar aqui os produtos que tem aqui para vocês aí ver. Você aí que é nordestino, mora aqui em Peru, sai e vem aqui na Casa do Norte. Carne de sol. Olha aí, ó. Jabá de peito, jabá de colchão, aqui ó, bacana essa Casa do Norte aqui. Olha só, fica aqui na Avenida do Torcido de Campos, aqui em Peru. Olha só, vamos entrar aqui e ver o que tem aqui. Olha, jabá. Camarão, olha uma piadinha aqui. Bacana. Isso aqui é. Deixa eu ver o que é isso aqui. Isso aqui é mel, né? Olha. Colher de madeira aí, ó. Bacana, hein? Vem. É grande, hein? Chapéu de palha aqui, ó. Vamos andar aqui e ver o que tem aqui. Biscoito lá do Nordeste tem aqui, ó. Esse biscoito aqui é queijo mole. Lá de Belém, na Paraíba. Biscoito 3 de maio, ó. Tem um salgado, tem um doce. Essas bolachas aqui, ó. Isso aqui, tudo lá do Nordeste. Olha aí, gente. Tem a salda aqui, ó. Oleado, né, que o pessoal chama lá, isso aqui, ó. Aqui é as bebidas lá que tem lá no Nordeste. Tem tudo aqui, hein. É bacana aqui, hein. Olha esse sacão aqui de bolacha aqui, ó. Toma aí que é. É grande, hein. Olha a rapadura batida aqui, ó. É bom essa rapadura batida, hein? Doce de goiaba. Olha só. Isso aqui é bacana, isso aqui, ó. Vou colocar ovo. Tá 40 reais, 50. Aí, ó. Bem bacana. Ali eu acho que ainda fica os mel. Ali, ó. Do outro lado. E aqui é as favas. R$24,99, fava preta. Aí tem a fava rajada, a fava manteiga, a fava miúda, feijão bolinha, feijão rosinha. Tudo que você quiser encontra aqui, gente. Só coisa do Nordeste, hein? Você que é do Nordeste, mora aqui em Peru e nos bairros vizinhos, é só vir fazer uma visita aqui. Beleza? Nossa. Vou encerrar o vídeo por aqui para não ficar muito estendido o vídeo para vocês. Beleza? Até o próximo vídeo.